Acho que isso é a grande realidade hoje em dia. Acho que estamos todos a caminhar para essa questão do multiplataforma, não é? Pensar primeiro no conteúdo e depois na declinação do conteúdo para as várias plataformas. Portanto, cada vez mais, daí a importância do storytelling no vídeo, não é? Portanto, hoje em dia, a importância da história, da mensagem e depois como declinar, não é? Perceber que estamos a falar a seguir depois num vídeo para o Instagram, se calhar 30 segundos, se calhar estamos a falar num vídeo para o YouTube, a duração é diferente, Facebook, enfim, pensar já à partida nessas condicionantes antes de criar o conteúdo. Claro que isso neste momento entra em choque com estruturas muito pesadas que já existem, no caso, imagina, de televisões, em que passaram toda uma vida a fazer formatos tradicionais, portanto, requer não só adaptação a esta nova realidade, como também até de investimento na requalificação das pessoas que lá estão. Portanto, são outros skills, são outras competências e há aqui quase que um choque geracional, não é? Portanto, eu acho que esse é um grande desafio para quem trabalha em televisão, que é muitos deles já tiveram a visão, já perceberam qual é que é o caminho, mas por vezes o inimigo está dentro de casa, que é como é que vamos dar o salto e como é que vamos realmente reconverter estas qualificações e estar melhor preparados para os desafios, porque não é... O correto não é pegar no formato que já era de televisão e publicar, tipo arquivo digital, não é? Num canal de YouTube. Isso não vai funcionar. Portanto, ou seja, é uma nova aprendizagem. É aprender a criar vídeo nativo para cada plataforma, respeitando as especificações de cada uma e até jogando com a questão do algoritmo de cada... Portanto, isso é tudo uma aprendizagem, não é? O que é que aquela plataforma está a privilegiar neste momento? Para se poder tirar partido da parte orgânica, por exemplo, no caso do Facebook, não é? Já se sabe que neste momento os vídeos live têm prioridade e o Facebook vai deixar que eles sejam vistos por maior número de pessoas. Portanto, saber estes pormenores de cada plataforma e criar os conteúdos já a pensar que se é um live ali funciona melhor, se é um... Enfim, declinar tudo isto é preciso alguma mestria e algum conhecimento e depois o know-how e as pessoas certas para fazer acontecer. Não chega só a visão, não é?